meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou para mostrar a nova versão do baixo da Fender Jazz Bass, a nova versão, é a versão mais atualizada desse baixo aqui, que veio substituir o Fender Deluxe. E hoje eu vou estar mostrando ele para vocês, fazendo algum sonzinho, mostrando o que é feita, a madeira que é feita, os potenciômetros, quais são as suas funções. E a gente vai entrar, viajar nesse mundo com esse baixo hoje aí, beleza? Nós agora vamos às especificações técnicas do instrumento e eu vou falar um pouco sobre as madeiras dele. O corpo dele é feito em alder, o braço é em flame de maple e a escala também em flame de maple. Ele tem 21 casas, o nut dele é feito em osso, as tarraxas são da Fender mesmo, tem um F, o logo da Fender está gravado nas tarraxas. Toda a ferragem é cromada, ele tem 6 potenciômetros, sendo 2 concêntricos e tem uma chave de ativo e passivo. Os captadores são 2 single coils. Eles são a quarta geração da Noiseless, seriam os Noiseless 4, né, o N4. O circuito é ativo de 18 volts, ele usa 2 baterias para funcionar. Então vamos lá aos potenciômetros. Nos Fenders mais antigos, esses dois aqui seriam volumes individuais, seriam volume desse captador e volume desse. Mas os Deluxe e o Elite e alguns Deluxe, os primeiros Deluxe, eles dividiram isso aqui. Ficou sendo aqui um volume geral, é um volume master, um pan para divisão de captadores, você pode usar só um individual ou os dois juntos. Esse potenciômetro aqui, ele é o que faz o agudo, o de baixo. O concêntrico aqui é o grave, esse concêntrico aqui, o de cima, é o médio e o de baixo é um tone que só funciona quando o baixo está passivo e também a chavinha de ativo passivo. Agora eu vou estar passando para vocês, fazendo uns testes sobre os knobs dele, como funciona, questão de mudança de captação, dos timbres, para que você tenha uma noção legal de como funciona. Thank you.
Desde já quero agradecer a você que me acompanhou até aqui no vídeo, né? Peço para que você se inscreva no meu canal, acompanhe nossos vídeos, dê um like aí para ajudar e tamo junto. Cada vez que surgir um baixo novo, a gente vai trazer para vocês aqui para ouvir e conhecer um pouco mais. Valeu!